tudo tranquilo? Hoje a gente vai apresentar para você aqui uma dica de como você deve subir em terceira marcha. Então, sempre utilizando três mãos de apoio. Eu vou subir, depois eu vou descer, para vocês darem uma olhada, beleza? Acompanha aí. Essa é a forma correta para você subir na marcha. Então, você tem que apoio, três mãos de apoio, beleza? E essa é a forma correta de você descer da marcha. Você não pode subir segurando o volante e descer dessa forma. Aí está errado, ok? Valeu!